A obra do Canal Guarulhos foi tema de uma audiência pública realizada aqui no plenarinho da Câmara. Moradores do bairro de Jardim São Paulo participaram do encontro, promovido pelo vereador Ivan Moraes. A macro-drenagem do Canal Guarulhos começou em 2012 e deveria ter sido concluída em 2014. Mais das seis etapas previstas, apenas duas foram feitas e a obra está parada. Os moradores cobraram a conclusão e falaram dos problemas que enfrentam no dia a dia. Com a obra, em média a gente tinha uma a duas enchentes por ano, com a obra a gente, estamos tendo seis enchentes por ano. Né? No caso, em 2017, ano passado, tivemos seis enchentes. E aí, assim, como toda enchente, traz muitos danos, fora a questão de saúde pública, né? que é muito forte as, as crianças que adoecem, as mulheres, os idosos, pessoas acamadas. Com dificuldade de locomoção, pessoas com deficiência, que aí a gente não tem nem noção, na realidade, em relação às doenças que são provocadas. De acordo com a URB, a obra está sendo feita com recursos federais e já foram executados oito dos 22 milhões de reais previstos. Mas a Prefeitura precisou fazer um aditivo ao projeto e agora espera o retorno da Caixa Econômica Federal para assinar a ordem de serviço e retomar os trabalhos na área. O fundo um desse é bastante positivo, não posso dizer que sai satisfeito, porque a gente ainda não tem o cronograma de entrega do Canal Guarulhos. A Prefeitura alega estar dependendo de uma autorização de repactuação de orçamento que vem da Caixa Econômica. Então a gente vai ter que ir lá na caixa econômica para saber quando é que sai esse posicionamento. A gente espera que as obras voltem a, a, a todo vapor até o final desse ano para que possam ser entregues ainda na gestão desta prefeitura. A gente encaminhou que vamos requerer da UBE é que monte uma comissão de acompanhamento da obra com representação da prefeitura, da empresa e da comunidade. E também vamos à UBE para pegar todos os projetos e contratos que, que foram feitos referidos a esse projeto para que a população possa analisar é, medição por medição, saber tudo que já foi feito e tudo que ainda precisa ser feito, em que tempo precisa ser feito. Uma nova audiência pública sobre o tema deverá acontecer no final de outubro, em local a ser ainda definido.